pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Essa é a primeira vez que você tá vendo esse pretinho aqui. Já se inscreve no botão inscrever-se e deixa o like no começo desse vídeo, tá, cara? Pra ajudar aí no meu trabalho. Bom, como vocês puderam ver aí, fiz uns takezinhos da minha panela de pressão, as minhas plantinhas. E vou começar então o vlog pra vocês. Tô aqui, ó, todo requenguelo. Decidi sair do nada. Tô aqui com roupa toda velha, furada, porque é roupa de trabalhar lá fora, na roça, no mato, né? Porque eu fui dormir com o pensamento assim, cara, amanhã eu vou acordar. Eu comprei a lima para poder amolar a enxada. Esses dias todos não tava fazendo solzão, né? Tava abafado, mas não tava sol. Aí decidi limpar hoje aqui e lá fora tá aquele sol. Falei, eu não vou ficar lá fora, né? Deus me livre, sou obrigado. Aí vou ver, mais tarde, quando o sol abaixar, aí eu começo a limpar ali. Nossa, mas mata é uma coisa que não dá atenção, né? Aí eu tava pesquisando na internet e descobri que sal iodado, sal com iodo, você joga e mata todo esses matinhos assim. Só que depois também o solo fica infértil, né? Você não vai plantar mais nada. Mas eu não vou plantar mais nada por aqui assim. E eu estou tentando colocar toda a minha horta em vaso, sabe? Acho que fica mais prático para adubar, para cuidar essas coisas. Enfim, hoje é segunda-feira, eu tenho que postar um vídeo hoje. Vou falar para ser memória, vou ver o que vou fazer. Ah, tirei aqui, ó, uma mudinha do lírio. Coloquei aqui no, na água, não sei se vai dar certo. Coloquei aqui porque achei esse copo bonitinho. E eu queria uma planta assim de água, sabe? Menina, olha na mão. Queria uma planta assim de água. Coloquei aqui na cozinha. Aí depois eu quero fazer assim, vários vasinhos com plantas de água e colocar um LED atrás branco e acender depois. Depois que tiver tudo terminado, sabe a obra. Bom, meu feijão tá ali, estou cozinhando para mim pro Enzo, por isso que eu resolvi gravar esse vídeo. Pro Enzo é meu sobrinho. Ah, deixa eu mostrar pra vocês também minha decoração aqui. Eu comecei a fazer, mas nem terminei. Do banheiro, deixa eu fechar aqui a janela. Ó, eu tirei três mudinhas do meu lírio da paz, daquele lá que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Coloquei nesses três vasinhos que minha mãe mandou, né, no tanquinho. Veio de São Paulo. Ai, que bonitinho, cara. Tô aqui, ó, rezando para não, para elas resistirem e não morrerem. Aí eu peguei essa planta aqui, ó, que tava lá fora. Essa planta eu ganhei da minha tia. E eu nunca, não sei, gente, cuidar dessa planta aqui. Nunca soube, né? Porque ela é tipo uma planta que tem, fica esse monte parece teia de aranha, sabe? De poeira. Mas não é, é da própria planta, olha que bonitinha. Aí eu deduzi que ela deve ser planta, então, de lugar úmido. Eu tô deduzindo, nem sei. Se alguém souber, deixa aí nos comentários pra mim. E que gosta de pouca água, eu acho. Então, vou colocar aqui e vou adaptar. Vamos ver se ela vai funcionar, se ela vai sobreviver. E aqui eu coloquei esse pote com algodão e haste de limpar o tá? É cotonete. Porque tava na caixinha toda rasgada, toda feia. Aí falei assim, ah, tem um potinho ali, vou colocar. Ah, né? Dá uma arrumadinha no banheiro, né, menina? Aí aqui ficou o papelzinho do sabonete. Aqui embaixo não tem decoração aí, não sei o que eu vou fazer. Aqui acho que tem que ser coisa que eu uso, né? No dia a dia. Trouxe minhas três pedrinhas pra cá. Uma eu sei que é a quartzo rosa. A outra é uma pedra. Ixi, não tá focando, gente. Acho que é porque tá contra a luz. Botei aqui na bancada pra mostrar pra vocês. Gente, isso aqui é violeta genciana. Eu tô com alergia, aí tô passando violeta genciana pra ver se sara. Essa aqui eu não sei. Essas duas. Na verdade, todas eu ganhei de um amigo. Não. Ah, gente, não lembro. Essa foi a Savana que me deu. Essa também foi minha amiga Savana. E acho que essa também foi a minha amiga Savana. Eu só sei o nome dessa, que é quartzo rosa. Aí eu coloquei aqui na janela para ficar pegando a luz do sol e ficar energizada, sabe? Ela tava ali na prateleira e tava meio que perdidas. Aí eu coloquei aqui. Quero fazer uma parte mais mística aqui, sabe? Enfim. Aí elas estão aqui, sendo energizadas pelo Astro Rei. Falando nisso, tá lá, ó. Talvez aqui não. Não tá tão sol, não tão quente, mas tá sol, tá calor. Pra finalizar o update aqui, né?
Eu trouxe de São Paulo esse. Como se fosse um. Não é para cabideiro, gente. Gente, eu falei para o nome das coisas, eu sou péssimo. Qual o nome disso aqui? Cara, esqueci. Porta-roupa, porta-toalheiro. Não é toalheiro? Enfim, esses ganchos aqui de pendurar. É, acho que é isso. Tava na minha porta do meu quarto lá em São Paulo. Aí eu fui, tirei. E fiz o mesmo esquema, passei a cola de silicone aqui, cola de silicone aqui. Colou. Ainda não fiz o teste de colocar a toalha de. Não fica esfregando também o braço no, na gaia, não, que dá coceira. Fala assim: dá licença, dona ceroleira. Não me dá coceira. Botei o Enzo pra. Desculpa, sai daí dessa. Botei o Enzo pra ir catar a cerola quando ela está fazendo suco. Ai, menina, útero da dureca. Dá até uma coçadinha. Mas. Scooby, não é. Pera aí. Nossa, tô querendo fazer xixi na cola. O útero da bodega dá até uma coçadinha, mas, meu amor, só pelas experiências já vividas, porque. Ah, não, lembrei. Mas a coisa é muito obediente. Tá? Porque eu tenho pavor de pessoa, de bicho desobediente. Mas quando fica desobediente, eu já quero sentar a cinta nele. Olha lá, eu falo pra ele: Scooby, sai daí. Gente, tinha um lagarto. Ontem ali em cima da árvore. Eu nem mostrei pra vocês no Instagram, eu ia mostrar, esqueci. Eu vi um rabo assim, ó, de uma coloração diferente. Falei, meu Deus, é uma cobra. Ai, que eu tenho um vídeo. Eu mandei pro meu irmão. Já tava assim, ó, pendurado assim, ó. Um rabão de uma cor diferente. Falei, é uma cobra. Menina, na hora, assim, ó. O fiofó trancou. Eu tenho fobia de cobra. Aí quando eu fui ver, tinha um corpo assim imenso, assim, era um lagarto. E ele tava se camuflando nas folhas. Eu acho que ele tava no chão, e como o Scooby tava lá fora, ele fugiu do Scooby e subiu na árvore. Depois ele, não sei se ele foi embora. Cadê o Enzo? Ah, tá ali atrás da bananeira. Cuidado aí pra não ficar com piniqueira. Você já voltou? Por que você já voltou? Semana que vem papai vai receber e vai te levar pra. Cortar o cabelo, tá bom? É a solidão da madrugada, um Hélio triste na calçada, querendo a lua namorar. Gente, meu feijão aqui já tá bom. Não reparei no meu fogão que tá imundo. E ó, que eu fiz comida e não limpei. E aí hoje comecei a fazer a comida também, não limpei. Eu vou limpar de tarde. Poema é o cantar de um passarinho que viveu, perdeu-se o ninho na esperança de encontrar. Coloquei uma cabeça, um dente de alho aqui. Vou colocar um pouco de banho de porco. Eu estou sem óleo. Poema, solidão. Eu deveria ter colocado ontem alguma coisa embaixo do pé de acerola. Que aí cai tudo, não precisa nem pegar, né? Cai um pano, uma lona. Aí é só recolher. Eu fiz tanta coisa ontem, lavei roupa. E hoje tá lavando roupa, terminei de lavar roupa hoje. As roupas de cama e. De banho. Não vou colocar muita banha para não ficar muito forte. Aí o que eu vou fazer aqui? Vou colocar Senorex. Cortadinho. Vou dar uma refogadula aqui. Como isso vai comer? Eu não vou colocar pimenta, eu vou colocar cominho. Gente, não comprei os porta-tempero ainda. Vou colocar um pouco de tempero pronto, sal, tempero verde. Ah, o que mais eu boto aqui?
cebolinha, será? Peraí que eu vou ali na horta ver. Coitado do coentro, eu tô abusando dele, ele nem cresceu. Eu tô lá todo dia, vou deixar um pouquinho. Tá tão cheiroso esse coentro. Cebolinha, né? Gente, lembra que eu falei que lá em São Paulo tinha que comprar a cebolinha aqui, ó? Fui lá no quintal. Desculpa, ela faz a hortifruti dela, né? Ah, mano, muito obrigado. Peguei uma folha de manjericão. Olha o tamanho dessa folha de manjericão. Maior que meus dedos. É, meu bem. É amor. Quem faz com amor? Ai, me queimei. Minha mão, caçamba. Tá queimando. Vou botar um tique de água. Tá cheiroso. Gente. Eu tenho que correr, porque depois o vídeo fica muito grande. Aí eu não consigo nem passar por editor, porque não tem memória no meu celular. Meu celular, eu tenho 5% de memória interna. Aí... Ai, que saco. Bom, vou continuar aqui, depois eu volto pra vocês. Por favor, é castigo, não faz isso comigo. Será que vai dar direitos autorais eu contando? Volta logo, por favor. Você não pegou nada. Não. Tá. Menino, você não pegou. Pensei que você já tava com. Isso vai dar pra fazer suco, não. É que tem muita furada, sabe? Tem um furinho. No chão? E no chão? Ah, isso daí não vai dar pra fazer suco, não. Nossa, gente, tá muito cheiroso isso aqui. Eu vou deixar cozinhar um pouco sem a tampa, porque eu não quero muito aguado. Deixa eu ver meu feijão, se já tá bom. Tô sofrendo, tá doendo. Volta logo, meu amor. Gente, achei ali um pedacinho de bacon no meu freezer congelado. Aí coloquei ele aqui. Coloquei 5 dentes de alho. E a banha de porco. Vou dar uma fritadula aqui. Pra temperar no feijão. Preto. Deveria ter colocado o bacon primeiro, né? Depois que eu lembrei que tinha o bacon. Deixa eu dar uma dica pra quem não tem micro-ondas. Ó, aqui tá a panela, né? Deixa folgado. Vou colocar minha panela em cima, que é a panela de arroz que eu fiz ontem, pra esquentar. Assim, eu não preciso colocar mais água aqui no arroz, ele fica papa, sabe? Tem gosto. E nem preciso também retemperar, né? Colocar mais sal, pra pressão. Com o próprio vapor, com o próprio calor da panela de baixo, eu vou aquecer meu arroz e tem ratinha de purê também que eu vou aquecer. Então fica a dica aí, ó, pra quem não tem micro-ondas. Fora que o panela vai gás também, né? Se eu fosse requentar essa panela toda aí. Ó, ficou bem douradinho. Vou pegar um pouco desse feijão, vou colocar aqui, ó. Na frigideira. E aí vai soltar o grudadinho fundindo a frigideira. Vai ficar tudo
tudo mais saboroso. Vou deixar mais uns 10 minutinhos. Eu vou colocar um pouco de água. Isso, sem gritar. Ouvindo. Gente, eu sei que tem gente que tem toque, unha suja, eu também tenho. Mas eu fui passar a menina na alergia, só que manchou tudo. Caiu no meu chão do banheiro, eu fiquei desesperado. Falei, meu Deus, vai manchar meu chão, já tá tudo manchado. Brinquedinho dele, o barulho de hoje. Brinquedo dele, o barulho de hoje. Cadê ele? Tava na boca, ele está no chão. É dois cubos esse barulho de hoje. Mas eu não consegui entrar nesse banco. Tá ótimo o tempero. Vamos lá pegar a cerola, já que você não conseguiu. Mas eu não consegui entrar nesse banco. Agora eu vejo que cresci. Cresceu, você viu? Deixa mais uns 10 minutinhos pra pegar o sabor. Dá uma engrossadinha, né? Vamos ver o arroz. Recantando ele. Ui! Ela tá bamba. Eu acho que a cenoura já tá boa. Deixa ela terminar de cozinhar sozinha, tá no calor. Oi, Nelly. Nevírus, não? Não. E se fosse? O celular de quase todo mundo. Seria com vírus. Mesmo pedindo licença para a dona Ceroleira, eu estou com coceira. Aquela safada. Cadê o coceira? Você come dois ovos ou um? Eu vou baixar o fogo, dar uma tampadita. Olha como ficou o arroz, ó. Quentinho, soltinho. Dá uma gastada assim, ó. Pronto para ser degustado. Menina, minha pia tá assim. Minha pia tá um bololô. Que isso no seu rabo? É uma folha. Eu também vou almoçar. Senta. Fica aí, senta. Senta. Fica.
Enzo, fazer a lição agora. Fazer a lição agora. Parou de gravar. Tá bom, né? Tá bom, não? Tá bom, não? Tem um lagartão gigante aí nessa árvore. Da melancia. Cara, tubiaco chama. Chama bicho, para. Ah, vamos. Aí tem que jogar os caroços assim, ó. O passarinho vir e pegar. Bem geladinho. O passarinho vem e joga em outros lugares pra germinar. Tem dofinha. Onde será que foi o lagarto? O passarinho lindo, laranja. Então, é esse que eu vi no campo. Eu tô tentando falar com ele. Ele mora ali, é o ninho dele. Essa é uma melancia docinha. Nossa, acho que eu dei um zoom bem grande na minha fuça. Minha fila na minha louça, porque olha. Quem tem louça, a palavra é ela, viu? Minha gente, eu recolhi a roupa, eu pensei que tava gravando, não tava gravando, era nada, ó. Recolhi a roupa, ficou só aquele tapete ali. Cara, só o tapete e aqueles dois panos ali que estão molhados, úmidos ainda. E eu vou começar a mexer um pouco aqui fora. Isso aqui é tudo mato que tem que tirar. E a louça eu deixo pra lavar mais tarde, né? Que aí a louça eu posso lavar dentro de casa, sem a luz de fora. Sabe? Não sei se eu... A gente não sei explicar. Essas coisas eu posso fazer mais tarde. As coisas de dentro de casa. Essas de fora não, porque eu dependo da luz do dia. Então vou começar a tirar esses matos aqui, ó. Que isso aqui é tudo mato, ó. Isso aqui é pé de melancia, mas eu não vou deixar aqui não. Vou tirar. Aí tem meu abacaxi ornamental. Tem duas mudinhas dele. Vou começar tirando esse mato daqui. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And I... Mais ou menos a dinheiro em penca. Eu quero ver se ela cresce igual árvore, sabe? Eu não gosto de nada assim, planta baixa, que eu tenho medo de ficar bicho embaixo e eu não ver. Mas eu não vou gravar mais não, senão vai ficar muito longo esse vídeo. E eu já não tô enxergando nada, porque tá escurecendo. Já tá... Olha que lindo o céu, rosa. Olha. Meio roxo claro. Meio rosa com azul. E eu já não tô enxergando. Então eu vou continuar aqui, dá pra fazer o que dá pra fazer. E é isso. Esse vídeo ficou longo, cara, mais de 20 minutos. Mas eu vou postar mesmo assim, porque foi meu dia, né? Hoje já é outro dia, ficou de noite. Aí fui levar o Enzo lá na casa da minha mãe. Pra quem não sabe, o Enzo é meu sobrinho, filho da minha irmã mais velha. Ele passou aqui o dia todo comigo. Menina, o útero dá uma coçadinha, né?
Mas eu não tenho responsabilidade para ter pra cuidar de uma criança, né? Então, esse foi o nosso dia, nossa segunda-feira. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Cara, tô finalizando, editando esse vídeo no celular da minha mãe. Outro nível. Dá pra eu postar e editar e gravar, editar e postar tudo no mesmo dia. Não sei. Queria fazer muito Leo King todos os dias em dezembro. Enfim, deixa aqui embaixo se você pensar que não adianta, né? Que hoje é dia 1º de dezembro. Então, ótimo começo de mês pra todo mundo, tá? Que dezembro seja um mês assim de vitórias, de saúde e de grandes conquistas pra todos nós, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!